aí, Felipe? Beleza? Beleza, moleque. Bora! Chegando aqui na Pedra da Onça. Pegando na vista, tá ardendo, tá ardendo. Tem que chegar o suor da vista, tá ardendo. Parar ali pra enxugar o suor, caiu na vista. Chapeuzinho, boné. Não tá mais segurando, só saturou. Isso aí, chegando. Pedra da Onça. Muito bom. Ó. Chegou. Aqui é o famoso ponto Bananal. Ponto final do ônibus. Bananal. E aqui é a pedra, tem a Pedra da Onça aqui. Essa pracinha. Para aqui? Hoje pode.
48. Aí, a famosa Pedra da Onça. É isso aí, galera. Com a BMW aqui, certo? Fazendo nosso treino. É isso aí. Vou dar um break aqui agora para beber uma água. Até mais.